Fala aí galera, beleza? Guto aqui de volta para mais um vídeo, continuando aí com a nossa série de Minecraft. E dessa vez estou com um novo participante pra ela, que por incrível que pareça, ele é muito viciado em Minecraft. Que é o Douglas, fala aí Douglas. Fala aí galera, beleza? Que é o Douglas, né? E é isso aí, eu não sou viciado em Minecraft não, tá? Vai se ferrar. Vai se ferrar, né? E o Brandon? E aí cachorreira? Bora lá então, continuar. Então galera, a gente estamos aqui no modo novo, criador, não é aquele mundo que tava, sabe, às vezes enjoa um pouco, eu vou tentar variar um pouco nessa série, eu querer criar várias coisas, não é só ficar focando em mineração, essas coisas que nem já tá acostumado na série. Então de fato, nesse vídeo aqui, diferentemente, vamos criar nada mais, nada menos que uma casinha dentro da água de vidro, velho, isso mesmo, vocês estão vendo ali? Eu vou criar um peru aqui, velho. Como assim, mano? Eu gosto. Ele adora, mano. O que ele quer fazer pra ele ressentar logo de Minecraft? Já tá acostumado à vida real, agora no Minecraft. Oh, porra, deixa eu fazer meu piru. Ai, que bosta. O bicho começou a fazer um saco bem aqui, ó. Então, enquanto o Douglas não, enquanto deixa o eu fazer Brando meu vai fazer o piru dele. Como assim, mano? Não sei, mano. O Douglas tá colocando essa pedra. Isso aqui é pedra? O que é isso aqui, essa iluminária? É a Glowstone, ela tem no Nether. Você pega e constrói, ela ilumina bem. Ah, tá, tem no inferno. É por isso que é claro, entendi. Tem no inferno, as ideias. Tem no inferno. É o Nether, porra. Clarão, você vai falar que o inferno é escuro. É escuro não. É escuro também, mas é claro, tem fogo, porra. É, porra. Lá é o tamanho do pirocão aqui. Fogo é o que não falta, né, mano? Aham. Então beleza, a gente vai fazer a casa de bar da água de vidro. O Douglas vai começar mais ou menos ali, porque ele já manja mais. O que esse cara tá fazendo aqui? Ou é essa, uma janela? Não, relaxa, pera aí, porra. Fica o portal deixa do eu fazer piru. Meu piru. Tu vai fazer o seu, vou fazer o meu também, só que o meu é mais bonito. Não, chega disso aí, vamos logo, é o que interessa. Deixa eu quebrar isso daqui, que isso aqui vai atrapalhar. Olha o meu piru. Olha o meu ali, ó. Olha, Breno. Pera aí, que meu peru tá sendo gigante, filho. Nossa, que porra é essa aqui, mano? Ô, deixei! O meu peru, tá parecendo um mil, filho, isso aqui, ó. Ele é de vidro, filho. Beleza, desmancha essa porra aí, vamos fazer o trem aqui lá. Não, caralho, não! Não, porra! Sai! Não, mano, tá tirando, velho. Vamos fazer logo a casa, vai. Tentei pra perder. Agora está sem piru. Porra, só porque eu tava fazendo meu peru. Já fez, já. Que isso, cara? Vamos lá, o Douglas, vai começar onde aqui mais ou menos? Aqui a gente vai fazer pra cá, que aqui tem um espaço da hora. Cadê o... Ah lá, o Douglas tá ali. Nesse modo criativo a gente sobe, desce, vai lá em cima. Eu tô tentando acostumar com isso aqui, cara. Nunca joguei esse modo aqui. E também é tudo disponível, se liga no inventário, ó. Tá tudo aqui, ó, pra poder criar, ó. Tem aqui ferramentas, redstone, transformação, materiais, tem decorações, tem armas, tem... Porções, tem droga, tem maconha, porções. Crack, tem tudo aqui. Porções, mano. Porções. Tá entendendo. É poções, cara. Pois é. Oi, sobe. Tipo, aqui nossa, a gente vai fazer a base de cima, porque a gente tem que botar a entrada por cima, porque aí depois a gente pode aprimorar, botar de ladinho e tal. Como o Douglas manja, mas ele explicou pra nós mais ou menos. Botar de ladinho. Beleza. Ai, cara. Bom, como o Douglas já tinha explicado, galera, a gente vai ter que fazer um quadrado dentro da água. Provavelmente vai ficar com água dentro, né? Porque tá com a água aqui. Depois vai encher de terra dentro e aí a água vai sumir. Tipo, parece que a terra... Depois que a água sumir, ela vai sumir, tá? Só pra avisar. Uh-huh. Tipo, a terra até de verdade, ela chupa água. Então o Minecraft é a mesma coisa. Então vai ficar, vai ficar real. Que delícia. Oh, esse vídeo tá da transação hoje, hein? Oh, tá transando esse vídeo. Transação, só isso. É louco, hein, cachorrinho? Não, mas... Tá achando que eu tô falando errado? A terra de verdade chupa água, caralho. Aí a gente tem que fazer tipo quadrado aqui, cara. Piroca, não. Fazer a área. Isso é engraça. Vamos esperar o Douglas fazer a área. Aqui. Deixa eu pegar. Cara, mais. O tamanho dessa porra dessa casa. É um prédio isso aqui? Pegar a vidro pra porra. A gente tem que fazer primeiro a área aqui pra não ficar. Puta, saca só o tamanho. Deixa eu ajudar o Douglas aqui. Saca só o tamanho que vai ser. Sobe aqui pra cima. Pera aí. O que você tá quebrando o trem, Guto? Você é doido? Demência. Pera aí. O que o Guto tá fazendo, mano? Eita, eu coloquei o errado, velho. Tira aí. Qual que é o vidro que você tá colocando mesmo? É o bloco de vidro. Ah, tá. Eu coloquei o errado, velho. Eu coloquei painel de vidro.
Nossa, e aqui embaixo fica embaçado, mano, porque aí não dá pra ver direito. Minecraft é realista, cara. Não, eu muito tenho as mães de tudo. Se perguntar tudo, dia sabe. Quantos eu tenho, Doug? Eu, 16. Primeira vez. 16? Caralho, parece que você tem 12, pô. Eu sei, todo mundo fala isso. O Douglas colou na cal agora, a galera vai participar da série de Minecraft com nós aí, tá? Porque ele manja bastante. É mais um integrante aí da série. Como é que sobe isso aqui, cara? Tá. Só segurar o ar. O Douglas é o cachorreiro do Minecraft. O cachorreiro do Minecraft. Pegou essa mania agora que o bicho tá cachorreiro. Olha aqui, cara. Vem cá, o Breno. Ah, beleza. O Breno. Tá vendo essa, essa linha de vidro que eu fiz aqui? Eu não sei nem onde você tá, velho. Aqui embaixo da água. Ô, Guto, toma ajuda aqui, já que você tá aqui. Você vai subir essa parede aqui pro alto, né? Aham, uhum, eu já tô fazendo isso. Ô, para de quebrar aí, mano. Porque subir pra baixo não dá, né, mano? Não, dá até dá, mas é descer, não é subir. Subir pra baixo não dá não, caralho. É descer pra baixo. Ai, ai. Cara, você tá muito louco, velho. Ô, esse bagulho tá errado. Tem nada errado aqui, não. Tem sim. O quê, Guto? É que esse bloco aqui tá um pouquinho... Tá meio bagunçado esse bloco aqui. Só? Aí você vai fazer um drama desse. Aham. Uhum. Não. Ô, tá quase errado aqui. Aí você pensa, meu Deus do céu, estragou a casa tudo. Aí o bloco aqui fora. Tá erradão, aí, você vai, aí o cara vai e fala, tem um bloco aqui fora do lugar. O cara aqui, pra facilitar, ao invés de a gente colocar terra, encher ela de terra, a gente coloca aquela pedra que eu falei, essa pedra luminosa aqui, que vai ficar bem mais fácil da hora a gente quebrar. Pra gente poder trabalhar aqui dentro também. Uhum. Nossa, caralho, já tá 6 minutos dessa porra já, tipo, não fiz porra nenhuma. É, você inventou que é trem de fazer bilau no início aí também? É piroca. Agora mudou o nome já. Piroca. Fala o nome do bagulho direito, pô. Tá tirando? Caralho. Vídeo diferenciado, fazendo a casa debaixo d'água. É, eu não, o título desse vídeo tem que ser título da transação. Nossa. A casa de... A cachorrada do Minecraft. A casa de Vitor, vai parecendo que é filme de terror lá. Minecraft. Pô, tem gente quebrando vidro aí, velho. É que eu tô quebrando os que vocês não pôs aqui, ô, seus retardados, deve mental. Não, nós estamos normais aqui. Aí, ó. Sim. Eita, porra, não cai não. Cai não, bicha. Eu vou morrer afogado. Ah, tá, aqui não morre afogado não. Meu Deus do céu, deu ré no que bonito. Eu tô lacrando aqui, né? Que depois tem nossa, que... eu quero sair desse lixo aqui, velho. Então peraí, fecha aí. Tô arrumando aqui. Pô, é impressão minha, Douglas, ou o Bruno tá quebrando o que a gente tá pondo? Tô não. Ah, tá. Tá pondo tudo à toa aqui, parece. Quem tá quebrando vidro aí que nem um doido? Mano. É o Douglas. Tô quebrando vidro que nem um doido aí. Pois é, loucura. Absurdo. Mano, esse bagulho tá errado, velho. Esse trem não tá certo, tio. Tem nada errado aqui não. Ah, sim. Tem vidro aqui? Tem, não tem? Aqui tem. Agora... Coloca aqui. Enquanto você está arrumando aí embaixo, eu tô arrumando o telhado aqui, sabe? Por que é isso daqui? Telhado? Isso aqui é subsolo, velho. Subir água, né? Subir água. Então, subsolo é fundo, mas subir água, porque é água. É. Ah, você tá me zoando. Mentira que é isso, mano. Ô, Breno, a gente vai precisar da sua ajuda, cara. Pera aí, cachorreira. Pra tampar isso aqui tudo. Não pode deixar nenhum buraquinho. Não pode deixar não, tô colocando aqui certamente. Eu tô arrumando o teto, cara, eu já avisei. Ah, o cara tá arrumando uma coisa desnecessária, velho. Tô arrumando o teto, cara, já avisei. Eu tenho que arrumar a casa, o cara tá lá fazendo teto de casa. É lógico, quando eu vou entrar mundo... por aqui, fi. Quando eu entro no mundo do... Que o Bran tá lá jogando Minecraft, o cara fez uma casa de... de teto. Telhado do cara tá com um sobrado de 3 andares, só o teto. Se eu subia lá no telhado da casa do cara, tinha 3 andares dentro do telhado. Estão quebrando o vidro que nem um doido aí. É eu, tô quebrando o vidro de fora aqui, ó. Cuidado pra não deixar buraco aí, ó. É. Pera, cachorreira. Nossa, sobe esse cara aqui. Galera, por enquanto... por enquanto isso aqui tá parecendo um aquário, fica de boa, tá? Pode lacrar então, né, Douglas? É, lacra aí. Lacra tudo. Não pode achar nenhum nada, né? Não. Ixi, toma porque qualquer buraquinho pode ser tudo crujicial. Tudo crujicial, nossa. Meu Deus do céu, mano. Enrolou a língua tudo, hein? E Brando, tá chiando aí, Brando. Que isso? Pera. Pega, eu tô arrumando o bagulho aqui. Eu saí.